General Sampaio, eu estou devendo, né? Aí, vamos aí com os relatos de Océlio Soares, lá de General Sampaio. Ele traz pra gente um pouco lá do centro de sua cidade, né? Pra quem tá com saudade de General, não foi mais por lá. Vamos aqui matar um pouco dessa saudade. Solta aí. Olha, Océlio. Olá, meu amigo Neto Rodrigues, espectadores do programa Alerta Maciço. E General Sampaio, Praça Central, hoje terça-feira, dia 30 de março, né? Aí hoje é dia de feira aqui na Praça Central. Tem umas pessoas aqui na praça, né? Ali no supermercado, por aqui. Tem aqui o carro, né, com as verduras. Esse caminhão vem de outras cidades, tem de Apinharés, Pentecoste. Mas a feira aqui está em ritmo, né, lento por causa da pandemia. Aqui tem as aglomerações não tão imensas como dos outros últimos dias. Ali tem um outro mercadinho. O pessoal aqui na Praça Central de General Sampaio, os bares fechados, estão abertos apenas os comércios essenciais, farmácias, os supermercados, mercantis e as funerárias. As academias também estão fechadas. Então é esse aqui o ritmo. E agora em General Sampaio. Neto, um forte abraço para você, para os espectadores do programa Alerta Maciço, e aqui de General Sampaio, Océlio Soares. Muito obrigado, Océlio. Você não sabe o quanto fico feliz por sua atenção. Isso é um prêmio que você dá para seus colegas espectadores que estão assistindo o nosso programa Alerta Maciço. E eu vou trabalhar para termos em cada cidade, essas que a gente tem vínculo de amizade profissional e até pessoal, vamos sempre trazer caridade. Eu quero alguém, viu, Janael? Eu quero alguém, inclusive tem um meu amigo lá da Rádio Vanguarda. Eu vou cobrar dele, eu quero ele participando. O Nales, que deu uma sumida lá do Paramoti, vou cobrar também o meu amigo, o nome dele lá de Baretama. Lembro já o nome dele. É o Giorzito. Giorzito, lá de Baretama. Eu já dei uns convites, né? No Gardel, né? Gardel que participou comigo hoje na rádio. Ele disse, não, né? TV não é muito minha praia, não. Não gosto de gravar. Eu sou mais de rádio, né? Tem isso, né? Tem pessoas que se habituam mais ao rádio, à TV. E eu tô... Não sei como é que tá saindo aí, não, né? Não sei como é que tá saindo meu trabalho pra vocês aí. Se é melhor voltar pro rádio, deixar a TV de mão, né? Mas... Segundo comentários aqui, dá para assistir, né? Dá para assistir. E a tendência é crescer. Vamos lá. O que temos agora aí?